Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Tatiane Gonçalves Miranda Goldar. Estou aqui para a gente fazer um bate-papo sobre doutrina espírita. Vou fazer uma breve apresentação. Eu estou atualmente na presidência da Associação Jurídico Espírita do Estado de Sergipe desde o ano 2016. Sou advogada, sou professora de Direito Civil e sou palestrante espírita também. Hoje nós vamos falar sobre Espiritismo, um instrumento de renovação, um instrumento de reforma íntima. E o que vem a ser isso? Bom, sabemos que a doutrina espírita é um manancial de informações à disposição de todos nós. Sabemos que a doutrina espírita, que veio ao mundo revelada através da espiritualidade superior em torno de 1850, e que Kardec foi o grande decodificador da mensagem dos espíritos que certamente trabalham junto com Jesus nessa proposta de trazer à humanidade novas lições, trazer à humanidade novas reflexões sobre toda a história de Jesus que ficou esquecida, que ficou deturpada, que infelizmente não foi bem interpretada pela humanidade ao longo de sua história nesses 2000 anos. Então, o que é que a doutrina espírita vem trazer para nós? Por que que nós dizemos que a doutrina espírita é consoladora? Porque, de fato, gente, sabemos que ela consola corações. O projeto da doutrina espírita não é só um projeto para o Brasil ou para a França. É um projeto universal, porque esses espíritos falaram para toda a humanidade em diversas épocas da humanidade. E toda essa compilação trouxe, na verdade, o que nós chamamos de cristianismo redivivo, que é realmente desmistificar toda a história de Jesus e o evangelho que Jesus trouxe para nós há 2000 anos. E gostamos de dizer que o ponto principal da doutrina espírita, aquilo que nós devemos realmente mergulhar e conhecer, é o projeto de reforma íntima. Mas o que vem a ser renovação? Quando a gente fala de reforma íntima, o que que a gente quer dizer com isso? A gente está falando de um processo de transformação pelo qual todos nós aqui encarnados devemos passar. Afinal de contas, esse é o objetivo da reencarnação. Viemos aqui para a Terra com um objetivo único de evolução, porque já dizia, né, toda a espiritualidade que a lei do progresso é uma lei divina e a gente assiste esse progresso em toda a natureza. Como somos filhos de Deus, como fazemos parte dessa natureza divina, também estamos inseridos neste contexto do progresso. Então, nós não estamos aqui na Terra apenas para trabalhar, apenas para criar filhos, para se divertir, para acumular bens materiais. Estamos aqui com esse propósito maior, que nós nos comprometemos ainda na espiritualidade de evoluir. E nenhuma evolução, meus amigos, passa sem a nossa reforma. Então, chegamos aqui com uma bagagem que nem sempre é uma bagagem leve, né? Com uma bagagem de vidas já vividas, de erros já cometidos, mas também de alguns acertos. Então, reencarnamos aqui na Terra, nesse momento no Brasil, para tentar identificar em nós o que precisa ser potencializado, as nossas virtudes, as nossas habilidades, e também para lapidar os nossos efeitos. Isso é reforma íntima. Mas o que que a doutrina espírita traz? Já que eu afirmei para vocês que ela é instrumento de renovação. Bom, nós temos o Pentateuco Espírita, que são os 5 livros que Kardec conseguiu decodificar e trazer para nós. A gente tem o Evangelho do Segundo Espiritismo, a gente tem a Gênese, o Céu e o Inferno, nós temos também o Livro dos Médiuns e o Livro dos Espíritos. Quando a gente fala em reforma íntima, a gente procura se centrar no Evangelho segundo o Espiritismo, que são todas as lições de Jesus, a vida de Jesus trazida para nós e interpretada à luz da doutrina espírita. O que que Jesus disse, afinal de contas? O que que ele propôs? Sabemos que ele nada escreveu, que não foi Jesus que escreveu a Bíblia. Sabemos que ele apenas viveu e a sua experiência foi tão grandiosa, o amor que ele colocou nas suas relações foi tão grandioso e magnetizador que ficou por toda a história e sendo reproduzida pela história. Então Jesus propôs a todos nós que nós nos melhorássemos. Quando ele curou os cegos, né, quando ele curou os leprosos, todo o diálogo que Jesus tinha era no sentido de mostrar
a cada ser humano daquela época que eles precisavam se transformar. Quantas vezes Jesus disse: a fé te curou, tua fé te salvou? Quantos diálogos Jesus demonstrou, como por exemplo podemos lembrar naquele diálogo famoso com Nicodemos, né, que era o senhor da lei daquela época, quando Jesus o questiona, né, como é que tu és senhor, como é que tu sabe das coisas e não sabe disso? O que ele estava querendo propor ali? Reflexões acerca do nosso modo de viver. Quando Jesus sentava ali com os samaritanos, né, quando Jesus ele passava ali a se alimentar com os povos ditos sujos da época, com os leprosos, o que ele estava querendo passar? A mensagem que precisamos desenvolver: misericórdia, compaixão, humildade pelos mais carentes. E tudo isso passa por transformações de nossos sentimentos. Sentimentos que precisam ser reformulados. Precisamos desenvolver características de homens de bem. E que virtudes são essas? Compaixão, misericórdia, amor, tolerância e todas as virtudes que nos aproximam do espírito cristão, de espíritos evoluídos, que talvez não consigamos nessa vida ser elevados à condição de santos, mas se sairmos daqui melhores do que aqui chegamos, já é um grande ganho, uma grande missão cumprida para todos nós. Fiquem com a doutrina espírita, estudem o espiritismo e vamos nos propor a nos reformarmos intimamente cada vez mais. Muito obrigada.